Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar essa mansão aqui no condomínio Enseada, aqui em Shangri-La. Gente, uma casa com estilo neoclássico, uma casa de 520 metros de área construída, mais de 600 metros de terreno, terreno com mais de 40 metros de frente. Gente, uma mansão surpreendente, uma arquitetura diferenciada aqui no condomínio Enseada em Shangri-La. Para quem não conhece, a Enseada fica a 130 km de Porto Alegre, da capital Rio Grande do Sul. Olha só, vamos entrar comigo pela porta da frente, vamos lá. Olha só que linda, gente. Olha essa escada aqui, toda ela em São Gabriel escovado. Agora é tendência, é moda, né? Chama-se Chorus, né? Mas é um São Gabriel escovado. Eu vou mostrar depois o detalhe. Eu só te mostrar, aqui, meus queridos e minhas queridas, nós temos mais de 200 metros de living e área social. Olha só, esse porcelanato é um porcelanato importado da Portinari, 1,20 por 1,20, porcelanato Apollo. Gente, material exclusivo. A casa vai ser entregue com alguns detalhes que não consta aqui, que eu vou deixar na descrição, que vem com um elevador, corrimão de ferro fundido na escada e mais outros mínimos detalhes. Olha só, eu estou aqui na cozinha, aqui é a nossa cozinha, olha só que linda. Aqui uma espera para uma ilha para você trabalhar, água quente, o gás, a tubulação, está tudo aqui, tá? E gente, eu estou surpreendido com essa casa, linda, maravilhosa. Ela entrou à venda, ficou pronta há pouquinho tempo, tá, gente? Gente, só para você ter uma ideia, de fachada de casa nós temos mais de 26 metros, só para ter uma ideia, de fachada de casa, tá? Ali a nossa, estão ali sendo essa sala de estar com lareira, tá? Pé direito alto. A lareira toda ela é revestida com São Gabriel preto escovado. Detalhe da lareira, tá, gente? A gente tem a opção de usar ela tanto a lenha tradicional ou a gás. Olha o tamanho do pé direito alto. Olha só, meus queridos, a vista que nós temos aqui é linda, não é? Quero te mostrar a parte de trás agora, a piscina. Todas essas portas, janelas de PVC, tá? Esquadrias, todas em PVC, elas abrem toda aqui. Cara, fica um janelão, eu quero te mostrar. Ah, vamos abrir comigo? Vamos lá. Olha só, abri aqui então a primeira. Todas elas com tela de mosquiteiro. Deixa eu abrir aqui a segunda. Ó, acabei de abrir então a segunda. Gente, olha só o tamanho dessa abertura. Olha a vista que a gente tem aqui pro lago. O condomínio Enseada é famoso pelos seus grandes lagos, né? Quero convidar você a vir conhecer uma dessas mansões. Ali então é o nosso espaço gourmet aqui do lado, integrado aqui com essa parte aqui dos fundos, tá? Aqui também é um piso importado da Portinari, um piso que não deixa esquentar, estilo aquela pedra Caxambu, só que é um piso importado. A piscina é aquecida, piscina em concreto, pastilhada, com a bela vista para o lago. Olha só, imagina isso aqui de noite, todas aquelas casas ali com as luzes ligadas, refletindo aqui no lago. Gente, isso aqui nem parece no Brasil. É até um figurão ali, ó. Dá oi pra galera aí, rapaz. Olha só, bacana, né? Gente, detalhe, tá? Talvez você possa perguntar: Diego, onde é que eu vou secar minha roupa? A área de serviço é do lado. Onde vai secar a sua roupa é ali do lado. Eu vou te mostrar daqui um pouco, tá? Onde fica as máquinas, o gás, fica tudo ali. Aqui, meu querido, tá o detalhe desse terreno. É um terreno diferenciado, de 40 metros de frente e mais uma área verde aqui do lado que não tem vizinho. Pra você ter uma ideia, aqui está a sua casa e aqui está a casa do vizinho. Tem mais de 10 metros de distância. Então praticamente você não tem vizinho desse lado, nem na frente e nem nos fundos. Só tem um aqui do lado que ainda está fazendo a casa dele. Quero te mostrar a área de serviço e a nossa dependência aqui embaixo. Vamos lá? Então aqui seria a parte da geladeira, né? Armários e tal, né? Gente, essa casa decorada aqui vai ficar linda. Não, meu querido, eu sei que você perguntou, ela não vai ser decorada, vai ser vendida como tá. Aqui então a área de serviço. Aqui um banheiro auxiliar, tanto para a piscina quanto aqui para dispensa e a dependência. Tem uma porta aqui do lado, ó. Tá prontinho, com as cubas, tudo certinho.
Aqui, meu querido, deixa eu te mostrar aqui. Aqui, então, é a nossa dependência ou dispensa. Ó. Show? As aberturas de PVC, elas são automatizadas também. Agora, deixa eu te mostrar um detalhe aqui, gente, que é o quarto aqui de baixo, tá? É o suíte aqui de baixo. Ela foi projetada para ser uma suíte, para ser um home office, uma brinquedoteca, uma sala de jogos, um cinema. Você que escolhe. Ela tem uma enorme porta-janela aqui para frente, tá? Toda de PVC, toda de vidro, com PVC, aliás. Aqui nós temos o banheiro dessa suíte térrea, todo em porcelanato, um esmalte, prontinha já, cuba, torneira. Gente, é uma mansão espetacular, uma mansão lindíssima, 520 metros de área construída e está com um ótimo preço. Aqui é o nosso lavabo, foi trabalhado também com porcelanatos em grandes tamanhos que imitam o granito Via Láctea. Lindo, né? Esse é o nosso lavabo. Mas esse lavabo decorado com uma luz refletindo, cara, vai ficar lindo demais. Vamos conhecer lá em cima? Vem comigo, vamos lá? Então, meus queridos, ó, deixa eu te falar um detalhe aqui. O valor da casa vai ser entregue um corrimão de aço fundido aqui dos dois lados, tá? E você pode escolher a forma, o detalhe, ou se aço ou se vidro. Eu, na minha peculiaridade, né, acho mais bonito ferro fundido com detalhes envelhecidos, que é o dar o estilo neoclássico desta mansão. Vamos lá conhecer. E agora, direita ou esquerda? Cara, como tá começando o ano, pé direito, vamos para direita. Vamos lá, vamos comigo. Toda a escada aqui com iluminação, tá, gente? Também. Aqui nós temos um porcelanato acetinado, ele não é com brilho, um por um, também importado da Portinari. Aqui é a mesma suíte lá de baixo, mesmo tamanho. Só que aqui você tem esse terracinho com essas pedrinhas. Você não pode jogar pedra na água, não pode. Não faça isso, menino nem meninas. Em condomínio não pode. Eu joguei muito pedrinha no rio, mas olha só, vamos lá. Aqui então é a suíte, é o banheiro dessa suíte. Bonito também, com porcelanato, grandes formas, um nicho. Primeira suíte aqui de cima. Olha só que vista, cara. Que mansão, que barbaridade, tio. Comenta aí como é que você fala alguma coisa extraordinária na sua gíria. Essa aqui é a suíte principal. Eu vou deixar para depois. Espera aí, fica aí. Vamos na de lá. Essa aqui é uma suíte grande, não é a principal. Só para você ter uma ideia, olha o tamanho. E ela não é a principal. Ela tem vista pro lado, as sacadas todas se interligam, tá? Eu vou te mostrar agora aqui, olha o tamanho dessa suíte. Aqui é o banheiro dela, o banheiro dessa suíte. Um banheiro que já tem espera para banheiro. Ah, olha só, inclusive, se você comprar essa casa, além da escada, além do elevador, que ela tem uma espera para elevador, você vai ganhar um elevador aço escovado na escada e uma banheira de hidromassagem na suíte master. Eu vou te mostrar depois onde é que é a espera para elevador. Olha só, aqui ó, tela de mosquiteiro, ó. Tudo aqui em cima. Aqui, só para ter uma noção, já foi colocado um parapeito de aço fundido, ó. Ferro fundido, desculpe. Olha só que sacadona, cara. Sentar aqui, botar uma rede aqui e ficar curtindo essa bela vista. Você merece ou não merece? Ou você vai deixar o dinheiro pro seu genro e para suas noras brigarem? Não. Você vai desfrutar da sua vida comprando uma bela casa na praia de Shangri-La. Tô brincando, tá, gente? As noras, o genro, inclusive as sogras, são uma bênção. Família a gente não escolhe, é presente de Deus. A palavra de Deus fala isso. Aqui então é a segunda suíte, a terceira suíte aqui de cima, a segunda aqui de trás. Olha só, aqui então o banheiro dela. Vou fazer uma panorâmica. Aqui tem um espaço para você fazer um close.
também. Olha só que tamanho bem bom essa suíte. Cara, imagina essa casa decorada com móveis, né? Um clássico, com vasos de Murano, tapete persa. Cara, vai ficar animal. Essa é a frase. Vai ficar bagual, quem diz meus amigos gaúchos. Eu sou gaúcho também. E aqui, meus queridos, é a suíte master. Olha só, cara, nós temos aqui tranquilamente 50 metros quadrados de suíte. Olha só como funciona. Deixa eu te dar aqui, deixa eu te ajudar a imaginar. A gente tem que imaginar. Vamos lá. Aqui então, toda a espera para TV, tubulação, TV vai ali, o painel vai ali. Ali no fundo, tá, gente, vai um closet. Lá é o banheiro, eu vou te mostrar. Dentro do closet, espera para split, vai ficar climatizado. Ali é a porta de entrada do quarto, também split aqui pro quarto. E aqui vai a sua cama de casal King, que a sua esposa vai comprar para você, novinho, para você vir usar essa bela casa. Deixa eu te mostrar o banheiro dessa suíte. Olha só. É linda ou não é? Tudo em porcelanato. Ali nós temos um nicho. Lá nós temos outro nicho. São dois chuveiros. Então, gente, quero te mostrar agora onde fica a espera para o elevador. Vamos lá, vem comigo. Olha só, o elevador tem a espera dele bem aqui nessa parede aqui, ó. E eu vou te mostrar lá embaixo onde fica. Inclusive, ou você coloca o elevador, ou você coloca uma adega, tem espera também. Deixa eu descer aqui e tomar cuidado, que ainda não tem corrimão, né? Corretor, não tem SS. Se eu me machucar, vocês ficam sem vídeo, né? Já pensou? Olha só, a gente acabou passando despercebido. Aqui então, é espera pro elevador ou uma adega. Vou te mostrar aqui, vou colocar o gesso aqui, ó. Isso aqui tem um vão aqui que o elevador pode subir. Inclusive, o elevador já tá no preço. Ou tá no desconto da casa. Meus queridos, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Agradeço de coração. Te aguardo no próximo vídeo. Deus abençoe sua semana, seu dia. Até o próximo vídeo e tchau!